Boa tarde, tudo bem com vocês? Meu Deus do céu, quanto tempo que eu não apareço nesse canal. Hoje é dia 27 de março, segundona, e eu acordei ontem à noite, já fiquei pensando, falei, eu vou gravar um vídeo essa semana e eu quero, gente, gravar mais vídeos aqui pro canal. No último vídeo, quem não assistiu, vou deixar aqui no card, foi um vídeo de uma rotina bem basicona do meu dia, tô mexendo aqui a comida. Que é o quê? Levar a Olivia pra escola. Foi um bem dia assim, normalzão da minha vida, sabe? Então se você não foi assistir ainda, vai assistir, tô deixando aqui no card pra vocês verem. E hoje também vai ser um dia bem normalzão na minha vida. Só que eu vou pra loja, então vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer na loja, lá na loja também. Como vocês viram aí no comecinho do vídeo, fiz um franguinho, fiz um arroz. Já estão ali, ó. No franguinho eu vou colocar um requeijão. E agora, gente, eu tô fazendo aqui, ó, um repolhinho refogado. Que, gente, eu nem sei quanto tempo eu não faço repolho refogado. Então, basicamente, eu cortei o repolho grosseiramente. Fritei um alinho no azeite. Coloquei de tempero aqui cebola em pó, páprica, pimentinha e sal. Tá? Ah, e esse daqui também que eu gosto bastante. Esse aqui, ó, sal, cebola e salsa. Bem gostoso. E aí, gente, já tá pronto. Eu nem coloquei água, ó. O próprio repolho já faz, tipo, uma aguinha bem pouquinha e vai refogando. E ó, tá ótimo já vou desligar. E aqui no franguinho, gente, eu vou colocar um requeijão pra ficar mais cremosinho, sabe? O feijão, tampar aqui pra ficar quentinho. O feijão eu já tenho pronto. E esse nosso almoço. Agora são 10 pra meio dia. Vou chamar a Olivia pra comer, porque ela já come tranquila. E hoje é dia de balé, então eu tenho que fazer um penteado preso no cabelo dela. Enfim, eu quero gravar pelo menos 2 vídeos por semana pra vocês, porque eu sei que eu tô muito em falta aqui no canal. Mas, gente, a vida é muito corrida, né? A vida adulta, ela não é fácil, né, gente? Não é fácil. Mas eu preciso me organizar, sabe? Pra eu conseguir fazer um pouquinho de cada coisa. Tá um pouquinho no Instagram, aparecer aqui também pelo menos umas 2 vezes por semana. Enfim. E é isso, gente. Então bora lá. Vou chamar a Olivia pra ela vir almoçar. Fala oi aqui pras meninas. Oi. O que que você ganhou aqui? A Ana e a Elsa. Mas quem que deu? Olha, gente, que bonitinho. Veio na bolsa dela, vi só hoje. Colocaram na sexta-feira. Tem um casal de gêmeos na sala dela, a Luna e o Luca. E aí, ó, pelo que eu entendi, foi aniversário deles. E aí eles deram de lembrancinha o kit colorido. Olha que bonitinho. Vou dar almoço pra ela agora. É que eu desci, fui colocar um negócio na mochila dela. O paninho dela de lanche, né? Que eles mandam na sexta-feira pra lavar. E a gente devolve na segunda e fica lá a semana toda eles usando pra comer o lanchinho da tarde. E aí eu fui colocar na mochilinha dela agora. Aí eu vi isso aqui, gente. Eu não abri a mochila dela sexta-feira, né, Fê? A agenda fica no bolso de fora, nem abri o bolso de dentro. Vamos lá. Alguém está prontinha com a roupa do balé, mando ela de tênis. E aí eu mando a sapatilhazinha pra tia colocar lá na hora, professora. E sempre na aula de balé tem que deixar o cabelinho bem preso. Filhinho, olha aqui pra mãe. Olha pra baixo. Aí eu faço aqui assim, normalmente uns presos aqui assim. E junto no rabinho de cavalo. Fala, estou pronta. Aí, gente, a caminha assim, né, bem organizadinha, graças a Deus. Vamos guardar esses brinquedos aqui, filha, pra gente ficar bem organizada antes de ir pra escola. E eu guardei aqui os kit dentista que ela ganhou no fim de semana. Ajudo, tá. E ela ganhou um kit de maquiagem, tá, gente? Né, Olivia? E esse aqui também. Esse também. Já tudo organizadinho. E agora eu vou me trocar, que eu tô aqui só o bagaço. Botei vocês no negocinho de botar chave. Vambora, gente, vambora. Vou deixar a Olivia na escola. E nem almocei, gente, tô embrulhada no sono. Deixa a Olivia na escola, vou buscar uma caixa no correio. Que chegou da Shein. Eu vou pra escola.
engraçado. O negócio da Shein veio pelo correio. Eu vou suar, gente. Vai suar, fazer balé. Normalmente o pessoal entrega com um transportador. Eu vou suar, gente, meu pai. Que tempinho que tá hoje, viu? Ó, eu vou suar aqui, ó. Vai, carro, vai. Meu... Levei a Olivia na escola. E vim no correio buscar, gente, uma encomenda da Shein. Ai, gente, vamos chegar lá na loja, a gente abre. E a Shein normalmente entrega com transportadora, né? Mas dessa vez foi com o correio mesmo. Aí eu tenho que vir buscar, porque no meu endereço não entrega. Enfim. Então vamos embora, gente, que eu tô doida pra abrir. Ah, antes disso, eu tô com um colar que eu peguei lá na loja, que é novidade. Vamos colocar ele, que eu tô muito, muito animada de usar ele. Peraí, olha que coisa mais linda, gente. É um coraçãozinho cravejado. Sabe aquele colar básico pra usar no dia a dia? É esse. Então vambora. Vou desligar, porque senão a câmera vai cair. E corta pra mim e vim pra casa, gente. Bateu uma fome, que eu não almocei antes de sair. Eu achei que eu não ia ficar com fome, mas deu fome. Então eu vim porque eu sei que até 5 horas da tarde eu poderia desmaiar. Então já almocei. Vou abrir a encomenda da Shein. Enquanto eu abro, gente, me conta aqui nos comentários como vocês fazem o franguinho de vocês. Peito de frango, tá? Porque é o que eu compro normalmente aqui em casa. Aliás, eu preciso até comprar tulipa, coxa, que eu gosto. Mas eu nunca compro, não vou mentir. Aí se vocês comem peito de frango também, me conta aqui como que vocês fazem diferentes receitas, tipo, que seja diferente de estrogonofe, franguinho com requeijão, essas coisas. Porque, mano, eu tô cansada de comer as mesmas coisas. Vamos lá, gente. Comprei só tranqueira, tá? Já vou falar. Só comprei tranqueira nessa minha compra da Shein. Shein. Mas é porque eu queria comprar o blush. E aí eu preciso alcançar o mínimo pra frete grátis. Frete mata. Aí a gente aproveita e compra outras coisas que a gente queria. Então, gente, comprei. Vou até abrir aqui. Obrigada. Eu vou abrir aqui pra falar o preço pra vocês, tá? E vou deixar os códigos aqui no caixinha de informação, que eu sei que vocês sempre querem saber os códigos, que é muito mais prático, né, gente? Eu comprei uma touquinha de banho. Nossa, gente, isso aqui tem na perfumaria, né? Mas, sabe quanto eu paguei? R$1,39. Olha que bonitinha, gente. Que balãozinho. Olha, o elástico é mó bom. Eu achei que ia vir aquelas touquinhas fuleira. Caraca, uma touquinha é mó boa, gente. O elástico bem grossinho. Ela é grossinha. Tá vendo? Valeu mais a pena do que comprar na perfumaria. Na perfumaria eu ia pagar mais caro. E ainda ia vir aquelas com elástico fininho. Tchau, vou tomar banho. A Lana vai tomar banho, gente. Ó, peguei uma capinha de celular. Gente, as capinhas da Shein não tem pra ninguém, tá? Elas são maravilhosas. E essa capinha eu paguei R$7,02. Olha isso, gente. É um silicone durinho. Ela tem a proteção aqui embaixo. Tem a proteção dos botões. Nesse caso aqui, ó, tem a proteção da câmera, que eu gosto de comprar capinha assim. Essa que eu tô usando não tem. Comprei na Shein também. Mas eu tô dando preferência de comprar agora as que tem a proteção. Gente, olha esse verde, que lindo. Ah, eu tava doida por isso daqui, gente. Isso daqui são garfinhos, mini garfos, pra espetar no lanchinho da Olivia, de bichinho. Então, ó, tem do sapinho, tem esse rosa, que é o quê? Um elefante. Sabe pra estimular a criança a comer, tipo, fruta e tal? Ó, pandinha. Então, quando ela for comer, eu vou espetar isso aqui nas frutinhas dela pra ela ficar mais animada, entendeu? Aí, gente, aqui, nesse pacotinho, tem vários tipos, tá, gente? Eu peguei o primeiro que eu vi, mas em conta. São 10 mini garfinhos por R$3,55. Mas, gente, isso aqui não é um garfo, tá? Ele é um espetinho pra enfeitar e pra estimular a criança a comer, porque o bichinho tá ali, sabe aquela coisa? Por quê? Eu amo usar piranha no cabelo, assim, com metade do cabelo presinho, né? Porque eu não gosto de ficar com o cabelo na minha cara quando eu tô fazendo as coisas de casa, na loja. Detesto o cabelo em cima do rosto. E aí, esse daqui é o modelinho de piranha que eu mais gosto. Assim, ó. Ai, só o cheiro que é estranho. Ai, molinha, do jeito que eu gosto. E aí, gente, olha isso. Olha o degradê. Ai, gente, eu nem sei se é minha paleta, tá? Mas é a paleta de cores que eu amo ter rosas. Olha que coisa mais linda. 5 peças por R$7,73. Não, gente. Então, isso, se vocês verem a qualidade... Deixa eu chegar pertinho pra vocês verem. Tá vendo que parece que é meio aveludado? Gente, e a qualidade, ó. E até o araminho de dentro é da cor do negócio. Piranhão, pra prender o cabelo assim, ó, quando a gente... Gente, ela não é dura, porque tem umas que você compra, é dura pra caramba, né? Piranhão, pra gente prender assim, ó.
Ó. Sabe? Olha no espelho, cadê? Aqui no espelho, ó. Lá. Gente, que lindo! Então veio nesse tom de cinza meio esverdeado, esse tom de marrom acinzentado e esse verde mais escuro, ó. As três, que a gente pode usar mudando as cores, né, gente? As três por R$ 5,64. Gente, chinha vida. Eu pedi também, gente, esse daqui, que é uma coisa que eu já queria comprar há um tempo já. Canudos de inox. É tipo rainbow, assim, sabe, ó? Multicrome. Então vem um retinho, vem um curvado e vem o limpador. Os três, as duas peças, né, mais o limpadorzinho, R$ 6,31. Peguei lacinho pra Olivia. Olha que graça, gente. Eu comprei um pra ver a qualidade, depois eu vou comprar mais. Os quatro lacinhos foi R$ 4,90. Comprei também, pra que a gente vai viajar em maio. E aí eu queria um porta-escova de dente que eu não tinha, gente. Minhas escovas de dente é tudo jogada dentro da necessaire, eu não gosto. Então, olha que bonitinho, gente. De cacto, nesse tom verde, tudo combinando aqui. E ele foi R$ 5,64. Tinham várias cores. Você podia escolher? Eu não lembro. Não, é escova cor aleatória. Eles mandaram uma cor que quisessem. Mas é, eu amei a cor que eles mandaram. Aí, gente, toda essa compra foi por causa dessas duas belezinhas aqui, ó. Que eu comprei. Eu pedi esse pincel, que eu vi alguém falar no TikTok, que era muito bonitinho e muito bom. Gente, olha que pincel fofo. É, vocês estão vendo que é a pata de um gatinho? Olha isso. Pra você passar blush. Ou iluminador. Ou espalhar o corretivo, sei lá, gente. Mas é muito fofo. E aí, o que eu mais queria, que eu fiz essa compra por causa disso daqui. Que, meu Deus do céu. Agora eu voltei a ser pessoa interessada por maquiagens, né, gente? Então só aparece isso na minha timeline, tanto do Instagram, tanto do TikTok. Que é o famoso blush. Bang. É um acrílico muito maravilhoso. Vamos abrir juntas. Coisa linda! A cor que eu peguei é a Love Cake. É bem líquido, gente. O aplicador é assim. Ai, que amor! Olha que cor mais linda, gente. É a cor que eu gosto de blush. Olha, gente, super pigmentado. Não vou aplicar agora no meu rosto, porque eu tô sem maquiagem. Tô até sem creme, sem nada. Não, vamos aplicar assim. Porque a vida é muito curta. Deixa eu passar de um lado primeiro, né? Olha, gente, como espalha bem. Amei, gente. Ele foi... Tá aqui que o preço original é R$ 27,95 e eu paguei R$ 19,74. Certeza. Vamos trocar a capinha do celular? Olha que lindo que ficou, gente. E protege super a câmera. Deixa eu ver. É isso. Vamos pra loja, então, gente? Que agora já é 14h. Já vou lá só mesmo pra fazer uns pacotes de pedido que entrou. E eu mostro pra vocês. E agora eu tenho três pedidos pra mandar. Dois que eram da Live Shop que eu fiz um tempo atrás, que ficaram pendentes. E o outro que entrou pelo site. Então vocês vão pegar comigo as pecinhas que a cliente pediu, tá? Então ela pediu uma choker cordão baiano no ouro e no prata. E uma pulseira cordão baiano no prata. Então vamos pegar. Então a gente vai pegar a choker, que é o código CL195 e CL196. A cordão baiano, gente, é essa daqui, ó. Olha que graça que ela é, parece uma cordinha mesmo, né? Então ela pediu uma no banho ouro e uma no banho prata. Olha que brilho maravilhoso. E ela também pediu a pulseirinha no banho prata, que
que é lindíssima também, pra fazer conjuntinho. Dessas outras duas clientes está aqui, que no caso é a Lohane e a Marineide, que elas já pediram e depois elas acertaram agora, então vou embalar com vocês. Bom, gente, então eu já conferi aqui os dados da cliente, os produtos que ela pediu. Aí aqui a caixinha, coloco esse perfumoso perfuminho maravilhoso. Aí vem aqui, eu tô sem tripé, gente, tô tendo que segurar com a mão. Coloco o papel seda, o papelzinho do pedido dela e acomodo aqui as peças pra ficar bem bonitinho e sempre vai um parzinho de bala. Aí eu venho aqui, pego um adesivo, fecho assim bem bonitinho, um papelzinho com os cuidados com a peça, com as peças. Vou fechar, fecho assim bonitinho e agora vou fechar com o durex. Aí eu tenho um jeito que eu acho melhor de fechar, que fica bem lacradinho. Aqui em cima vai o papelzinho do etiqueta do correio. Bem lacradinho também. Que é a identificação, né? Para o correio entregar. E na parte de trás tem que ir a declaração de conteúdo que o correio pede. Aí eu dobro. Põe aqui atrás e boto um pedacinho de durex. E a caixinha vai assim. Agora eu vou empacotar esses outros dois aqui. Agora, gente, o que eu vou fazer? Eu vou embalar brinco. Essa é a tagzinha que eu uso. Super linda, gente. Eu faço lá com o pessoal da Etiquetag. Aqui, ó. O arroba deles, arroba Etiquetag. Gente, olha que graça que é essa argolinha. Deixa eu mostrar pra vocês no close. Olha que linda, gente. Ela é furadinha. Aí no meio ela tem esse filete de zircônia. Ela é bem pequenininha, tá vendo? Mas ela é grossinha. Vou pôr na orelha já pra vocês verem. E a parte de trás também é furadinha. E aí no banho prata é assim, ó. É banho de prata mesmo, tá, gente? Orelha, gente. E essa daqui também tem no site. E esse daqui eu vou trazer depois pra vocês. Mas olha que chuchu que fica na orelhinha. Ó, gente, mais uma que tá indo pro site. Vou mostrar tudo que eu vou colocar no site pra vocês hoje. Olha que bonitinho, gente. A argolinha que tem um pingentinho de coração perolado, pérola coração. Agora vai ter essa argolinha também em reposição. Olha que graça, gente. Uma argolinha abaulada. Mas ela é muito grossinha, assim. Gente, muito linda. Eu vou deixar o link de todos esses produtos que eu tô mostrando aqui da minha loja no box de informação pra vocês, tá? Olha isso, gente. Não tenho condição. Dourado desse lado e o prata desse lado. Olha a cor dessas zircônias, gente. Eu sou apaixonada nesse brinco. A gente também tem esse, ó, que eu falei pra vocês que era de bolinha. Tá vendo? Tem uma zirconinha em cima. Aí tem no cristal. E tem nesse daqui que se chama Morganita. Que é essa cor meio pêssego, assim, sabe? Tá super em alta. Agora como fica chique. Tá, chegamos, gente. Ó a situação da mãe. A situação da mãe. Comprei pão. Ai, peraí, meu Deus do céu. Comprei pão pra gente. Ai, meu pão. Ai, morreu meu pão, faleceu. Tem aqui a roupinha do balé da Olivia que eu preciso lavar na mochila dela. Oi, gente. Oi. Minha mochila da notebook da loja. Comprei pão de pão francês, pão de mandioquinha. Vou fazer um cafezinho agora, gente, porque eu tô com uma dor de cabeça, que é assim, fora do comum. Uma dor de cabeça. Vou fazer um café. Comer um pãozinho com manteiga. Que é o que eu preciso pra agora.
Gente, olha aqui, a Olivia chegou desse. Gostou dos lacinhos que a mamãe deu? E ela amou os garfinhos. Olha os garfinhos pra que serve, gente. Precisa espetar na frutinha e a criança comer. Vai, come pras tias verem. Ó! Que legal! É comer junto com os animais. Viu, gente, pra que serve? Ela amou. Gente, vou me despedir de vocês. Tô esquentando a comidinha da Olivia. Agora é 7 e... Acabou a força ali, tá com a hora errada. 7h44 da noite. Eita! Ela já tomou banho, né? Já dei banho nela. Agora vamos jantar. Vamos jantar, né, filhinha? Escolhi o papel. O papel. Eu amo. Eu. Ixi! Tá com soluço. Dá tchau pras meninas. Tchau. Fala tchau, meninas. Tchau. Fala obrigada. Obrigada. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. E deixa o seu like. Uhul! Tchau.